Tier list de véio 2D bonito. KKKKK. Danael Fernandes. O Danael que já tem uma tier list de homens bonitos, né? Mas ele também tem uma tier list um pouco mais antiga de véio bonito. Então bora acompanhar o nosso querido Danael, né? YouTube! YouTube! Feliz mês do orgulho pra... feliz. Comemorar o mês do orgulho, vamos ser meio homoafetivo hoje. Vamos. Aqui é uma tier list de homem de idade, talvez um pouco avançada, de desenhos japoneses em 2D. Tá, um pouco avançada? Tem homem aí de 30 anos, o Danael. Às vezes... aí é sacanagem. 3D também. Que eu daria uns pega, é isso. Tá bom, tranquilo. Vamos começar. Não tem muito como apresentar esse conceito, né? Tá apresentado. Os tiers são gostoso do baralho. Bom tier. Porque eu não posso falar palavrão no YouTube direito. Papo reto. Tem que ter responsabilidade com sua audiência, ô Danael. Você vai me pedir. Daddy. De acordo com... Daddy. A gente descobriu naquela tier list, né? Que ele fez pro mês do orgulho desse ano, 2023. Esse aqui é de 2022, né? Que o Danael, ele tem fetiche em homens musculosos, em homens bigodudos, tá? E homens velhos. Se juntar os três numa mesma pessoa, ele fica maluco, tá? Adicionar um Dilf, mas só pegaria esse pá mesmo, falando nisso, a barra de espaço travou aqui. Pronto. E aí em seguida temos... não. Não. E aí temos... meu Deus, não. Os tiers são meio auto-explicativos, então vamos lá. Tá. Quem é esse homem? Ah, é o Aizawa. A barba dele sempre foi meio ralinho. Eu sempre achei que fosse um pouco maior. Curioso. Meu Deus do céu, essa foto dele sem barba. Tá com tipo 15 anos aqui. A barba... papo reto. Pra fazer ele envelhecer pelo menos uns 60 anos. Já... papo reto. Cara... dá, né? Quando com o dicionário, o Aizawa é um Dilf, mas eu só pegaria esse pá mesmo. É, acho que um Dilf ali pegaria esse pá. Se não tiver mais nada... vamos entrar na brincadeira, galera. Vamos entrar na brincadeira. Ai, Mitch, eu sou heterossexual. Foda-se, não perguntei, irmão. Tem como tu entrar aqui na brincadeira? Tem como? Tu descer esse teu palquinho? Ah, eu, hein? Pra fazer no dia, tá bom, eu posso pegar o Aizawa, beleza. Tá, em seguida temos Akitaru. O Akitaru é do caralho. Akitaru, eu não sei. É de Fire Force, né? Ele é de Fire Force. Jesus Cristo, hein? Tá bom. Ele é forte. Eu não sei se eu deveria julgar ele. Cara, que é isso aqui na roupa, cara? Que volume é esse aqui na roupa dele, cara? Do caralho, tá? Literalmente. Ele pelas fanarts, porque tudo que eu tô vendo aqui são meio que fanarts, não é nada oficial, né? Ele no oficial é meio ok, mas ele nas fanarts é... por motivo de não conhecer esse personagem direito, eu também vou no só no cipá mesmo, porque meio que... pô, ele é um gostoso do baralho, me desculpa. E meio que meh. Tá tudo bem, vamos ficar ali. All Might é um não. Não, não. Desculpa, não. Você sorri demais. Que c*** é esse? Ah, esse maluco aí é do baralho mesmo. Esse daí... porra. Benimaru. O Benimaru... Desço o aço. Literalmente, cara. Ué, Benimaru Shimon. Ah, é de Fire Force também. Acho que quem fez essa tier list gosta de Fire Force. Foi nisso. Papo eu reto. Chequei várias, porque em todas elas tem tipo gente diferente. E tá faltando alguns dos muito importantes, tipo, sei lá, Ashelad, sem Mihawk, sem like. Mas acho que essa daqui foi a melhor que eu papo vi, reto. Pelo menos passando o olho por cima. Como acho que, né, tá faltando uma galera. Benimaru não parece muito Dilf, não. Eu vou criar uma outra categoria aqui. Não sei se chamaria de Dilf, mas pegava. Boa categoria. E aí? E o PC do... bingo! E o PC do Daniel tá a 2 frames aqui, né? Quem que é esse cara? Por que só tem gente com o nome de personagem de jogo de luta? Esse cara é de Banana Fish. Ah, Banana Fish. Ah. O anime gay triste que todo mundo quer que eu veja. Esse cara... bom, ele com óculos... não. Óculos aqui... não. Tem a vibe. Não sei, ele é bonitinho. Ok, não. Ok, beleza. Beleza. Daddy é muito agressivo, agora que eu percebi, mas vai no... Okay. Ok, Daddy, beleza. Daddy, será que eu mudo o ponto de interrogação por um ponto final? Daddy, agora é assertivo, tá melhor. Tá, em seguida... bingo! Choso! Pô, o Choso não. E no caso é o Choso de Jujutsu Kaisen, né? O Choso eu tô tranquilo. Este homem mesmo, beleza. Olha, ele tem um problema muito sério chamado o cabelo dele. O cabelo dele não dá. O cabelo dele é um puta deal breaker, não vou mentir não, é meio papo estranho. Reto. São duas buns, mas fica atrás. É estranho. Eu vou em... bingo! Não, você vai com o All Might. Dojima! Daddy. Dojima de Persona 4, no caso. Olha, eu vou dizer que o Dojima, até agora, é o único que teve um apelo de Daddy. Vamos filosofar um pouco sobre o que eu quero dizer com Falei? Tudo isso, vamos lá. Lá vem, vamos tentar entender aqui.
O Daniel vai explicar pra gente o que é Daddy. Ele é Daddy. Ah, geralmente, quando se fala de velho mais bonito, você tá pensando, tipo, numa pessoa de idade com um estilo de beleza um pouco mais tradicional. Papo reto, eu quero chegar assim nos meus 50 anos. Então a pessoa parece velha, mas ela parece bonita também, tranquilo. O Dojima tem um extra de que não é que ele parece um velho bonito, é que ele parece um pai mesmo, mas no caso é um pai bonito. Papo reto. Tipo, olha pra ele realmente parece tipo um cara de 40, 50 anos, que tem uma filha, e aí com isso ele não tem tempo de tipo tomar banho direito ou sei lá, tem que trabalhar o dia inteiro, e aí não sei se ele consegue ser bonito no fim das contas. Que específico ainda não. Portanto, ele vai no Daddy. Que específico ainda, Daniel? Tá tudo bem? Eu devia criar um tier chamado literalmente um pai. Pai de menina? Ah, deve ser bom demais ser pai de menina. Pai, só que aí eu vou... Ser pai, né? Deve ser muito bom. Ter tipo 80 dilfs. 80 dilfs? 80 tiers. Endeavor. Enfim. Ah... Por quê, Daniel? Daniel, tá tudo bem? Cross. Erwin. Olha, o Erwin é... acho que tecnicamente ele... Eu não sei se eu chamaria ele de dilf ou não. Não, não. Mas ele tem tipo 40 anos. Meu Deus, não. O Daniel, ele gosta de apanhar, é isso? Tecnicamente eu deveria, então eu não sei. É, eu acho ele mais um cipado qualquer. O Erwin é um gostoso do baralho? Tá, Trio, se tu curte um fascista, talvez ele outra seja. Outra coisa, eu acho o visual dele um pouquinho básico demais. Eu não feio consigo pra caralho, o Erwin. Não. Tá muito com isso. Ele é ok. Ok. Beleza, tranquilo. Aceito. Bingo! Esse é foda. O nome desse cara é Frankenstein. É de Soul Eater. Olha. Ah. Olha, eu acho que não, na verdade. Eu acho que meio que. É, acho que não. O parafuso meio que tira não, a vibe. Não vou dar, né, muito pensamento sobre isso, mas eu acho que não. Esse moço é de. Não, pelo amor de Deus. Caralho, sou eu? Eu no futuro vou ficar assim. De Haikyuu, tá? Chuto eu. E esse moço tem uma barba de respeito, o que significa que ele é um gostoso do baralho. Que isso, Daniel? Tá me confundindo? Tu tá maluco, Daniel? Olha o papo dele. Jorge Joestar. O bigode. O God dele também é de respeito. Mas, não sei. Acho que vai nesse pá. Vai nesse pá, tá? Não vai, não. A Jing vai no meu Deus, não. Eu tenho limites pra, tipo, paz, tá ligado? Se você for um par muito, muito ruim, eu não consigo lidar. É claro. Mas o Endeavor tá ali em cima, ô Daniel, porra. Fica um pouco complicado quando levamos em consideração. Caralho. Então, onde o Endeavor tá? Jojo! Entendi, não. Pra surpresa de absolutamente ninguém. O Gohan. Não, o panda não dá. Porque o panda é um animal inútil, um animal de merda. Tá? Até o koala, que não é urso, é mais urso que o urso panda, pô. Caralho. Bom, tecnicamente ele tem uns 40, 50 anos, então eu entendo, mas pô. Essa é a dura realidade, tá? Obrigado. Ó. Eu não sou furry. Tem um vídeo que eu fiz com o Pipizeiro muito tempo atrás, infelizmente esse vídeo não existe mais. Onde a gente debatia quantos shots a gente precisava pra ficar com um determinado... Bingo! Personagem de desenho japonês, ou de desenho desenhado à mão japonês. Em algum momento tocaram o Gohan na conversa, e a minha resposta foi 7 ou 8 shots. Porque no momento que eu não souber o que eu tô pegando, até que ele é bonito. E até que eu concordo com essa ideia, tipo... Tá. Agora tu bota ele em melhor não. É um bara. Tá, bota ele em não. Eu só tô pegando um bara, pô. Bota ele em não. É só que... Bota ele é em só não. Que a boca... Daniel. Agora tá um pouco diferente. Agora, eu gostaria de pegar... Daniel. É, tipo, eu pegaria depois de Daniel. Muito álcool, mas tipo... Eu gostaria de pegar? Eu não sei. Eu acho que a resposta seria um não, mas entra na ideia de, tipo, se eu estiver com muito álcool no meu sangue... E olha, vai... Daniel... Acho que esse ponto eu tô há quase um minuto debatendo comigo mesmo se eu pegaria um panda. Eu acho que vocês podem ter a vontade agora. Ele vai no não. Grisha Jaeger. Não. Chamaria ele de Gilf, mas eu não chamaria ele de Daddy. Eu acho que eu não pensei direito nos meus tiers. Eu chamaria ele de Daddy. Ele é bonito. Não. Aí tu se perdeu todinho. Aí tu se perdeu todinho, tá bom? Se perdeu legal. Ele é bonito. Eu acho que nessa foto ele tá ruim, mas tem outros que... Feio. E outros que vão, tá ligado? Nossa, mas ele é um titã bonito. Yeah. Yeah, o Grish é um Gilf aceitável. Não é. Daniel, se valorize, pelo amor de Deus. É um senhor de idade. Se valorize, Daniel Fernandes! Decentemente atraente. Quem é você? Porque você parece ter a minha idade. Você é de Haikyuu, né? Não é, ele é de Fire Force. Não, você é de Fire Force. Todos os velhos de Fire Force não parecem muito um velho. Você entra na ideia de... Não sei se chamaria de Dilf, mas vou pegar você também. Se pra todo mundo nesse tier aqui vai ser de Fire Force. É o pai de Horimiya. Kyosuke Hori. Ok. Ah! Ele é o pai da Hori? Adoro a falta de olhos dele. Ah, não é, né? Ele é meio protagonista de Hentai, né?
Ele não é, né, o pai da... Daddy, esse é o Vincent de Catherine. Ou é Jonathan? O nome dele não era Vincent? O nome dele é Jonathan? Ah, mas não é o Vincent. É um outro velho de Catherine, é isso? Mas essa, a pessoa nessa foto é o Vincent. Eu. Com certeza. Eu sou o Jim. Esse aí sou eu. Esse aí sou eu. Disso. Tem bigode. Jonathan é esse outro cara aqui. Ou Jonathan é a... Jonathan não é a Catherine, no caso. Ele é tipo um dos amigos no bar. Eu vou considerar que essa pessoa aqui é realmente o Vincent e vou dar um meu Deus não. Caralho, o pai da Rory é igual o Mia, entendi esse anime aí. Caralho, mano. Que climão ficou agora, hein? Beleza. Ei, olha o Joseph, mas é o Joseph velho. Ei, olha, é o Kakashi. O Katsunori de Kuroko no Basket, né? Quem é esse cara? Katsunori, mano? Japonês. Não é o Katsunori que com lutador de MMA, não. Ok, tem 42 anos, então ele entra na categoria de DILF. Em geral, o cabelo dele é muito bagunçado pro meu gosto. No sentido de, sei lá, ele é meio confuso. É tipo, parece que o cabelo não pertence à cabeça dele. Desgostei desse cabelo, portanto, ou não. Leonard Byrne. Ah, Fire Force. Isso aí, o Daniel vai botar em gostoso do baralho. Pra quem fez essa lista, provavelmente ama Fire Force. Ele entretanto... É bem gato. O tapa-olho dele pega fogo. Não sei se vocês perceberam, mas eu não vi Fire Force. Entretanto, esse cara é um gostoso baralho. É muito fácil ler as nuances de Daniel Fernandes. É fácil demais. E Levi. Eu não tenho escolha. Levi é filho pra caralho. Eu vou ter que criar outro tier. Lamba meu membro fálico, mas de forma negativa. Que isso, Daniel? Levi. Eu nunca vou entender o apelo que as pessoas têm. Não o apelo que as pessoas têm. Eu nunca vou entender a obsessão que as pessoas têm com essa caceta desse personagem. Em particular, pessoas, tipo, alinhado ao feminino, falando o quão atraente ele é. Não é, né? Ele tem menos que 1,80. Ele tem 1,50. Como é que ele é atraente? Homem de 1,50 não existe. Amigas, meu Deus do céu! Design monótono do cacete! Enfim, Levi pior personagem, Levi mais feio da série inteira. Beijo. Sim, um panda tem mais chance comigo do que o Levi. Max... Lobo. Ah, Banana Fish de novo. Ele é bonito, mas... Não é, né? Dentro na idade ele não é bem um Dilf, né? Então ele vai e não se chama... Não é bonito, Maria não. Maria de Dilf, uma pegaria. Nanami, isso é Jujutsu? Isso é Jujutsu. Ele é bonito. Caralho. Nanami vai em Daddy, porque eu sinto que tem tempo que eu não boto ninguém aqui. E continuamos em Jujutsu com Naoya. Rosto... Naoya não é, velho. Ele é estranho. What the fuck? Naoya conquista o 17º título mundial. Para... Fala dele. Não. Bingo! Naoya, bom trabalho. Bingo! What the fuck? Tá, esse tal de Naoya vai num não. Eu não sei quem é você, mas você parece um velhinho. Nekomata. Danael. Isso não é um persona? Ele é de Haikyuu, né? Danael. É, ele não... Danael? Não, ele é um não. Ele é um grandíssimo não. Tá, ele pensou. Vocês viram que ele pensou, já né? Que ele é um não, ele vai num não. Nick Wilde's Utopia. Ah, meu desenho japonês favorito. Nick é um não, ele só não vai no meu Deus não, porque o Nick é um cara legal. Esses dois aqui são os arrombados. Nick é legal, mas eu não vou pegar uma raposa. Além disso, ele tem tipo 80 centímetros, né? Ace! Papo reto. O Ace tem quase a minha idade, cara. Tem? O Ace é tão velho assim? Definição de Dio. Não é. No fim dessa lista aqui, pessoas maiores de 18. Eu colocaria ele aqui, porém eu não acho ele muito bonito, então eu vou colocar o Ace. Que isso, Daniel Fernandes. O Ace não é bonito? Que isso, Daniel Fernandes? Tu tá maluco, irmão? Isso não também. Rin Matsuoka. Ah, o Rin de Free. É o pai dele? Toraichi Matsuoka. Ah, senhor, é o seguinte. O seu filho é um absoluto gostoso, mas você vai no não, tá? Mas seu filho estiver disponível, manda ele falar comigo. Ryuji Azuma. Ah, é de Free também. Ele parece um pouquinho o cara de Psycho Pass. Não? O cara de Psycho Pass é um gostoso, portanto... Se forçar um pouco. E o Jasuma vai num Daddy ou vai num gostoso baralho? Vai num Daddy. Ah, o pai do cara do Aoi no Exorcist, né? O Shiro Fujimoto, interpretado por Keiji Fujiwara? Na minha cabeça era o Dio. What the fuck? O que Shinchan tem a ver com esse rolê inteiro? Enfim, personagem, não o ator, no caso. Ah. Daniel? Enfim, quem é esse cara que ele... Parece ser de Hokuto no Ken. É o pai do Killua. Esse cara, por que ele parece ser de Hokuto no Ken? É o padre do Nael. Ah, é o pai barra irmão barra tio barra avô do Killua, é isso? É pai, né? É o pai do Killua. É o pai. Eu percebi que ele parece um personagem de Hokuto no Ken. Enfim, a resposta é não, porque eu acho que ele mataria. Silver Full Buster. Isso é de... Isso é de Fairy Tail? Parece Fairy Tail. De arte de Fairy Tail. O Silver é pai do Grey? É. Caraca, eu acertei. Caraca, eu acertei os dois. É sério que o nome do pai da pessoa chamada Cinza é a pessoa chamada Prata?
Sim. Fairy Tail. Nossa, mas tá bonito, hein? Nossa, mas nessa arte você tá outro nível. Yeah. All Might magro. É muito fácil agradar o Daniel, né, mano? Bizarro. Vou botar você junto com o All Might. Ei, olha, vai ser um embaixo do outro que fofo. Combinou. Quem que é esse cara? Esse é o pai do Tanjiro? Não, né? Ah, não. Pai do Tanjiro? Tu tá maluco, Daniel Fernandes, lunático? Não, o pai do Soma, de Shokugeki no Food Wars. É... Esse daí é bom. Esse rapaz aí é bonitão. Gostoso. Spirit Albar. Sua boca tá muito embaixo. Isso é... Ele é muito cartoon pra poder sentir qualquer coisa por é, ele. De... aquele lá, Soul Eater, isso. Estilo de arte parecia. Bingo! O estilo de arte Soul Eater é, tipo, muito bonito, mas não cria personagens muito bonitos. Exato, foi o que eu falei. Pelo menos na minha humilde opinião, me desculpe. Então eu acho que a minha resposta vai ser meio que um não mesmo, né? Me desculpa, amigo. Então você vai pro não. O Sukuna. Enfim, Takeuchi. Não, Takeuchi é anime, não peixe, não. Esse cara... Naoko Takeuchi... Nem existe esse cara. Takeuchi de Sailor Moon? Ele não, Dio. Ah, não, pera. Naoko Takeuchi é... Não. É a mangaka de Sailor Moon. Ah, é o Takeuchi de Koe no Katachi. Nossa, eu super não lembrava. Eu esqueci 100% desse filme, fora algumas ceninhas. Mas eu não lembrava. Enfim, a resposta é não, porque esse filme é triste. Daneo Tokuda. Isso... Que é de Space Dandy? Porque parece ser Space Dandy. Isso parece ser Boku no Hero. Eu acho que não é de Space Dandy. É de Boku no Hero. Viu só? Eu sei do que eu tô falando. Ah, é o Repórter. Ele é muito calvo. Ele é. Pô, deixa eu te falar, Daniel. Tô chegando lá, tá? Tadinho, pô. Ele é violentamente calvo. É o meu futuro. Anda se ele vai em Daddy. Ele é bonito. Não é. Agora sim, é o pai do Tanjiro. O pai do Tanjiro tá morrendo, cara. É Tanjuro o nome dele, meu Deus do céu. Você pode discordar de mim, mas ele é Daddy, porque ele é bem bonito. Ele é bem bonito, Daniel. Olha pra cara dele. Parece que ele é usuário de crack, irmão. Parece que ele, sei lá, foi encontrado na Praça da Sé depois de 32 dias fugido de casa. Sumido de casa, tá ligado? Morrendo, anêmico. Esquelético. Ele é bonito, Daniel? É isso? Esse é aquele mafioso? Esse aí é pica. Esse aí é a porra. Daquele anime de mafioso? É, Goku Shufudo. De novo, ele tem basicamente a minha idade. Mas tá bom, eu aceito ele como um Dilf. Ou como um velho, que ele parece mais velho que eu. E com isso dito... Ele é bem gato, pelo que eu tô vendo, né? Em seguida, temos... Toji Fushiguro. Não, o Toji é do caralho. De Jujutsu. Eu quero que vocês entendam que eu não vejo a maioria dos animes que tá aqui, então eu não conheço a maioria dessas pessoas. Esse cara é bonito, mas, de novo, ele parece ter a minha idade. Eu acho que só quer dizer que eu sou velho mesmo. Mas, de qualquer forma, ele vai... Não sei se chamaria de Dilf, mas pegaria. Quem que é... Ah, é o maluco de Hanako. Quem que é? Eu não tenho uma opinião nessa pessoa. Acho que minha opinião é, tipo... A minha opinião vai ser um cipá. É isso. O pai do cara lá de... Um crime, né? Um crime o Daniel não ter falado a palavra Hanako, me irritou. Aikyo, é pai ou avô? Eu não sei, é um avô. Velho. Não. Ah, tem o filho também aqui? Pai, não sei mais. Esse é o filho? Resposta também é não. Filho. Eu achei que fosse o Sebastian. Ah, ele é de Kuroshitsuji. Bota esse cara, mas do modo Sebastian, qual foi? Já viu o Sebastian? Meu Deus do céu, por que não? Bom, só porque eu tô de raiva? Não. Quem é esse cara? O Ashijo. Ah, Aikyo. Surpresa. Não, você é feio. E você é o Zeke Jaeger. Você é definitivamente o Zeke Jaeger. Ele é. Zeke Jaeger é definitivamente um Derek. Não. Agora é o avô do Killua? Avô, tio, não sei. É outra pessoa lá da família do Killua. A resposta também é um não. E por fim nós temos... O tigre dos sucrilhos, né? O tigre dos Utopia, que sofreu... Não, é do Sucrilhos. Racismo trem, naturalmente. Essa cena é muito boa falando nisso. Essa foi a cena que fez eu entender qual foi a vibe do filme e fez eu achar o filme bom. Porque eu entendi qual era a vibe do filme, que o filme queria dizer coisas legais. Interessante, maneiro. Mas tipo, yeah, você é um não. Eu quase que boto o meu Deus não, considerando o contexto da única cena que esse cara aparece. É tipo um pouco estranho você colocar ele nessa lista e tal. Mas tá tudo bem. Você vai participar outro tigre? Eu não sei. Enfim, essa é a minha lista, vocês podem me julgar porque eu mesmo me julgo quanto a... Um bom vídeo do Daniel Fernandes, tá? A gente pôde se aprofundar um pouco mais nos fetiches desse homem que a gente ama tanto. No dia que o Daniel fazer um vídeo ruim, acabou o mundo, né? É isso, né? Adorei, adorei e adorei. Bom vídeo!